Αυτή ήταν ο Φραντζέσκο. Isso. Que ele ia ter. Ele falou, nossa, agora eu Foi vou essa a estratégia que a gente teve. Ah, eu vou gravar um vídeo. E a ideia de ser dessa mente polímata, que você pode ser. Mas se você tá sozinho, você também não tem. Sergio? No, 21.